E aí, pessoal, beleza? Eu sou Bruno Suter, um dos 100 jurados do Canta Comigo, que está todo domingo, 6 da tarde, na Record TV. E vamos pro desafio. Qual o nome do mega sucesso de Celine Dion que foi trilha do filme Titanic? I Will Always Love You. My Heart Will Go On. Let It Go. Power of Love. D, My Heart Will Go On. Eu lembro muito dessa música, porque lá nas praças de Petrópolis tinha sempre os peruanos tocando essa música e eu gostava de cantar junto. Por isso que eu gosto. Muito obrigado por participar do desafio e vem com a gente, não perde o Canta Comigo.